Então, ó, vender no mercado. Hoje, esta cápsula, deixa eu ver aqui. Ó, esta cápsula, eu não estou mentindo aqui, ó. Essa cápsula, ela não tem muitas para vender. A última foi vendida em maio, a 3 por 600, 600 reais. Cada cápsula dessa, né? Então, ó, 600 reais. Antes, ela estava sendo vendida por 500 e por aí vai. Por quê? Por quê? O que, que é essa cápsula? Essa cápsula que eu tenho várias, ela é a cápsula, ó, Que é a cápsula proibida, entendeu? É dessa cápsula que pode vir a aparecer outros adesivos de fênix, velho. Entendeu? Cápsula forte, né, velho? Então, velho. Será. Uma, só uma, cara, ó, pode vir pitch, Fênix, o Henrique, KNG, o KNG, Lucas, se vier, mas se vier, pra, ó, esses daqui, né, do SK, Coldzera, Fallen, ó. Caramba, velho, será que a gente abre, velho, será? Uma, uma. Alô, alô, né? Alô, alô, edição, alô, alô, moderadores, abri uma cápsula de 600 reais proibida Na cápsula do adesivo do Fênix, né? Será, será que ripei? Ai, velho, sim, não Vamos, vamos, uma, uma, minha, né? Uma minha. então vamos, vai, vamos abrir essa daqui Ai, velho, vamos mentalizar, velho, vamos mentalizar. Ô, oh, pode vir, cara, se vier, ó, oh, qualquer um desses, né? Ó, oh, por exemplo, uma dessa do Coldzera, tá custando 2 mil, a partir de dois mil, né? Uma dessa do Fallen, a partir de 3,380. Por isso que essa cápsula é cara, entendeu? Uma do Phelps. 876, quase o preço da cápsula. Não sei se vale a pena. Melhor vender a cápsula. A do Taco, 1400. Agora, ó. A do Beat. Não tem. Essa do esse adesivo do Beat não tem para vender. O do Fênix, eu nem vou ver, mas eu acho que não tem para vender. Também não tem para vender. Essas do 100 Thieves são as mais bizarras, velho. 8500, tem uma venda por 8500. Kng, não tem pra vender. E Lucas, 7.999. Cara, e não só isso, tem umas aqui, ó, que eu acho que é. Cadê? É, é, não é, é não é. Essa daqui não vem com a, com a do Do Lu, Mas deixa eu ver a do Hobbit, ó. R$ mil reais a do Hobbit. Tem a, as clássicas, né? Ó, 7 mil a do Device. Porque é, é a do. Né, ó, a do Dupri não tem. É a da Astralis Campeã, né? 1.700, a do Glaive. Na verdade, não é da, Astralis, é da Astralis Campeã. Não é da Astralis Campeã. A do JW, o, o Boston Elite, não é. 3.700. É a da Cloud9, campeão. Ai, vamos abrir, hein? Dole uma. Dole duas. Dole três abriu. Eu nunca abri uma cápsula dessa. É agora. Meu Deus! F. Nossa, fit. Nossa, Mr. Fit. Nossa, Mr. Fit. Nossa, passou um pacha dourado, velho. O Mr. Fit tá custando. Três reais, velho. Nossa Senhora. Mano, não vou abrir mais, velho. Não vou abrir mais, velho. Vou deixar aqui os vinhos, né? Ó. Era os vinhos, né? Aqui, ó. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11 12 13, 14, 15, 16, 17 18, 19, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 31, T2, T3, T4, T5. Mano, eu comprei cada cápsula dessa por papo de 35 reais na época, velho. E guardei. <laughs> tá justo, né? Tá justo, né? Olha. Melhor que Bitcoin? É, então. Ai, velho. Deixa eu ver. Eu tenho, ó. A gente tem outras cápsulas, né? Talvez não seja. Deixa eu ver. O depósito é essa? Deixa eu ver. Ó, essas daqui. Essas daqui. Catoice 2019. Vamos, vamos, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos abrir essas daqui, né? Ó, vamos abrir essas. Um dia a gente faz uma abertura. Eu prometo que eu faço uma abertura. É para abrir. Um dia eu tô esperando ficar mais ainda legal. Eu não vou vender essas caixas. Eu vou abrir. Um dia a gente vai abrir. Essas daqui, ó. O que, que pode vir? Pode vir esses daqui, ó. Ai. F. Vamos ver as mensagens. É difícil sair um douradinho, velho. Salve, salve. salve. olhe o douradinho. Ó, oh, podia TN ter tido agora. Um salve para Luiz Abalado. Salve, um salve salve para Luiz Abalado. Oi galgão. Gal. Olá. meses, mas já assisto há muito tempo e sou seu fã. Parabéns pelo 710 cavalos. Obrigado, viu? Tenho um coração muito lindo, choramos juntos oh, com isso de emoção. Tamo junto, viu? Muito obrigado, velho. Gal, gal, obrigado por tudo. Um fraterno abraço do gordinho William Dolag. O gordinho William Dolag. Passou três dourado, né? Foi, gal. É duro, salve. velho. Um, um salve. Pra minha megera, tá vendo? Imagina ajuda. se fosse outra. Que três. É, para, dois vermelho. É o Ana Júlia. Essa cápsula quanto que tá? Deixa eu ver. É uma cápsula de 14 reais. É humilde, é humilde, velho. É humilde. Um beijo gal. É, um beijo. Dois anos e um mês Galgal. g uma, Três e X. X. É caramba, mas nem pra sair um do MiBR, né? Nenhum, cara. Nenhum. Tô falando, o primeiro major que assisti na tribuneira, e tô feliz demais de ver onde chegamos. Muito obrigado, Eles viu. Nunca vão entender.